Gay, para mais um vídeo com vocês aqui no canal Tudo e Muito Mais. Para quem não me conhece, meu nome é Vânia e hoje eu trago um vídeo para vocês de comprinhas. Quem não gosta de vídeo de comprinha, não é mesmo, pessoal? E eu trago muito pouco esse tipo de vídeo por aqui, mas não significa que eu não compre pouco, viu? Porque pensa numa pessoa gastadeira. Mas eu tô tentando me controlar, ninguém pode dizer que eu não estou tentando. Então eu quero pedir para vocês que ainda não forem inscritos, se inscreve no canal, deixa um joinha aí pra mim, porque dessa forma o YouTube vai divulgar mais os meus vídeos, beleza? E ativa o sininho das notificações, acho que eu vou deixar por aqui pra vocês. Se eu não deixar mais, vocês vão aí embaixo e ativa o sininho e deixa um joinha, beleza? Combinado? Então vamos pro vídeo. Meu cabelo, ele é desembestou. Meu cabelo, gente, ele resolveu crescer de uma maneira que eu tô achando, assim, sensacional. Eu tô amando, porque eu tava louca pro meu cabelo crescer e ele realmente aqui, ó, tá bem grande, tá enorme, gente. Cresceu mesmo, tá volumoso, tá tudo de bom, tá muito top. Esse crescimento todo que vocês estão vendo aí, ó, é graças aos produtos que eu tenho usado. Eu tô devendo pra vocês um vídeo, né, mostrando os produtos e explicando aí a maneira, o que que eu usei exatamente e meu cabelo cresceu. Mas eu ainda vou fazer esse vídeo, ainda vou gravar pra vocês, mas enquanto isso eu vou mostrar aqui algumas coisinhas que tem me ajudado também. E uma delas é esse kitzinho Ox. E é shampoo e condicionador, gente. E ele é 400ml, ele é bem grandinho, nessa cor linda, Maravigold. Liso, duradouro. Então, esse kit aqui, ele vai prolongar o seu liso, gatona. Então, se você quer aquele efeito liso no cabelo, sabe? O cabelo já secar alinhadinho, você usa aí, ó. Experimenta, porque eu recomendo, porque o meu cabelo tem ficado assim, mais lisinho. Eu gosto do cabelo, nas pontas eu gosto cacheado. Só que com esse produtinho aqui, gente, ele já seca liso, viu? Então, se você gosta aí liso, pode usar esse produtinho aqui, porque vai dar certinho. Pode acreditar, viu? Porque eu testei e eu aprovei, beleza? Eu gosto tanto desse kit que eu resolvi experimentar esse outro aqui, que ainda tá na caixa. Esse outro já tá acabando. Então, eu gostei tanto que antes de acabar, eu já comprei aqui esse outro. Só que esse outro veio nessa embalagem aqui, ó, nessa caixa, e tava na promoção. Eu até achei que era do mesmo tamanho, mas não é, gente. Esse aqui é 400ml, que é o shampoo, né? O shampoo a gente gasta mais, né? E esse é o condicionador, veio só 200ml o condicionador. E já esse aqui tá escrito assim, ó, reparação completa. Então, se é reparação completa, deve ser tudo de bom, não é mesmo? Ó, tá escrito aqui, reparação e restauração da raiz às pontas. Então, se é da raiz às pontas, deve ser tudo de bom. Então, vou experimentar esse aqui, eu ainda não usei. Mas, se eu tiver oportunidade, eu falo pra vocês aqui em vídeo se eu gostei, tá? Porque o outro eu aprovei, agora esse aqui eu ainda não usei. Quando eu usar, eu falo pra vocês aqui. Gente, na escala, ó, comprei essa máscara amido de milho. E essa já é a segunda máscara da escala, gente. Porque aqui em casa, meu cabelo é mais liso. O da Vanessa também é, não é um cabelo muito ondulado. Mas o da Larissa é um cabelo que é bem cacheadinho mesmo. E esse produto tem ajudado muito, gente. E eu faço a fitagem no cabelo dela com esse produto. E o cabelo, assim, o resultado fica maravilhoso. Fica aqueles cachos, assim, perfeitos. Isso aqui eu recomendo, viu? Ele é muito bom pra fazer hidratação. Ele é 2 em 1, tá? Na verdade, gente, essa máscara, com essa máscara aqui, você nem precisa de condicionador. Ela já condiciona, já sela a cutícula do cabelo. Então, ela é muito boa. O cheirinho dela é muito bom. E eu recomendo também, tá? Eu só tô falando aqui porque é um produto que já é o segundo pote, então assim, tá super aprovado. Eu não sei se vocês sabem aí, eu também uso o shampoo da 3CM. Eu adoro, por quê? Porque ele é líquido, todo shampoo é líquido, né, gente?
Ai, Vânia. Então, ele é transparente, ele é translúcido. E quando o shampoo ele é transparente, pessoal, ele já é tudo de bom, porque ele tem menos química, ele é um shampoo que ele vai deixar o seu cabelo mais nutrido. Se você tiver ainda um pouco aí de hidratação, tiver aí, como é que eu posso falar? Tiver queratina no seu cabelo, ele não vai tirar todos os produtos bons que tá no seu cabelo. Ele simplesmente vai limpar o seu couro cabeludo sem tirar os nutrientes, as coisas boas que já estão aí no seu cabelo. Entendeu? Ele faz uma limpeza, mas não é aquela limpeza para deixar aquele cabelo seco, parecendo uma espiga de milho duro, que não dá nem para enfiar o pente, não. É aquela limpeza que limpa o couro cabeludo, mas não tira todos os nutrientes do cabelo, deixa limpo e não maltrata aí as pontas do cabelo, tá? Então eu recomendo esse aqui, ó, da Tresemmé. E tem várias da Tresemmé, tá? Tem para cabelo liso, tem para cabelo ondulado. E tá falando aqui, gente, que ele reduz 99% da quebra desde o primeiro uso. Então, esse aqui é para cabelos que estão quebrando, né? Quebradiços. E eu uso todos. Na verdade, eu vou experimentando todos. Eu uso para crescimento, eu uso para fortalecimento, eu uso para cabelos que estão mais secos, danificados, com química. Eu vou experimentando tudo, porque eu sou a louca aí dos produtos de cabelo. Falou que é bom, eu tô usando, tô testando. E quando eu uso e vejo que o produto é bom, eu trago aqui para vocês. Esse kit, ó, sempre que acaba, eu tô comprando de novo. Então, eu resolvi compartilhar com vocês, tá? Então, eu recomendo esse daqui também. Esse aqui é o condicionador, tá, gente? Esqueci de falar que ele é o shampoo e esse é o condicionador. Também recomendo para vocês essa máscara, como vocês podem ver, já tá bem usada. Ai, vou abrir aqui para vocês. Olha a cor, gente. Vendo? Ela é bem concentrada. Eu tô aqui com medo de cair, mas eu não sei nem por quê, porque olha aqui, nem se mexe, ó. Ela é muito concentrada e tem aqui mais da metade, mas esse também é o segundo pote. Eu recomendo para vocês, ó. É um produto que ele vai nutrir seu cabelo. Você pode usar ele aí naquele processo de nutrição, sabe? Hidratação, reconstrução e nutrição. Então, quando for nutrição, você usa aí, ó, essa manteiga aqui, porque eu tenho certeza que seu cabelo vai agradecer. Gente, eu lá no salão eu uso um spray que ele é mais forte. É aquele spray para penteado, sabe? Que fica o cabelo assim meio durinho. Mas esse aqui é diferente. Esse spray aqui, ele dá brilho no cabelo. É um brilho, assim, fantástico. E é uma coisa, assim, que todo mundo quer, né? A gente arruma o cabelo e fica opaco. Então, quando o cabelo fica com aquele brilho, dá uma vida no cabelo, né? Então, eu comprei esse aqui e ele não deixa o cabelo duro. Você pode fazer um penteado se você quiser e pode usar também. E no dia a dia, ele ajuda a fixar. Se você, às vezes, faz um tupete, aí você dá uma fixada com ele. E ele também é para brilho. Aí você, né? E o cabelo fica bem brilhoso. O cheiro também é muito bom, gente. Não deixa o cabelo duro. Eu recomendo, tá? Ele tá escrito aqui Bee e é um re-spray. Eu não sei se a marca é essa, mas o nome é esse aqui, ó. Eu creio que seja a marca também. E tá escrito profissional e esse aqui é de 500 ml. E rende bastante. Rugol Cosméticos. Então, essa marca. Eu achei que era esse nome aqui, mas não é. Rugol, ó. Essa marca. Eu gostei muito. Então, se vocês acharem por aí, pode comprar porque é bom, tá? Então, tô olhando aqui atrás se tem mais alguma coisa. Não tem mais nada. E é isso, pessoal. Acabou! Ufa! Vídeo de comprinha sempre é bem grande, né, pessoal? Mas eu espero que vocês tenham gostado do vídeo, tenham assistido aí até o final. E eu quero dizer para vocês que eu desejo um final de ano, um Natal, um ano novo, repleto de prosperidade, repleto de muito amor, e que vocês aí possam compartilhar o amor com todos aí ao redor, com a sua família, com seus amigos. E eu desejo tudo de bom, desejo Deus no coração de cada um de vocês. E eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa um joinha aí pra mim, se inscreve no canal e fiquem com Deus. Que Deus abençoe você, sua família. E tchau! Até o próximo vídeo!